Se tem alguém que merece ser feliz nesse mundo, é vocês. O grande filho da filha. A gente conheceu tem praticamente 10 anos. E de lá pra cá a gente tem feito tudo junto, né? Então a gente junto passou no vestibular, a gente junto formou. A gente foi trabalhar, a gente conheceu outras pessoas. Tinha alguns amigos nossos do casamento que a gente não sabia se era da Alice, da Laís ou do Paulo. Porque misturou tudo. Então a gente nesses 10 anos tem feito um esforço grande pra... Não é um esforço, na verdade, foi natural. Mas as coisas foram acontecendo de ficar tudo muito junto, tudo muito misturado. As nossas famílias se juntaram também. Então eu tenho uma liberdade hoje na casa da Janice e do Sidney, igual eu tenho em casa. E a Laís também tem muita liberdade lá em casa. E o casamento ele foi simplesmente uma formalização de todo um processo que aconteceu. Nada abrupto. Por isso que eu estou tão tranquilo, né? Padre, nel battesimo del tuo figlio Gesù al fiume Giordano, hai rivelato al mondo l'amore sponsale per il tuo popolo. Noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Cristo Gesù, dal tuo costato aperto dalla croce, hai generato la Chiesa, tua diletta sposa. Noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Spirito Santo, potenza del Padre e del Figlio, oggi fai risplendere in Lais e Paolo la veste nunziale della Chiesa. Noi ti lodiamo e ti rendiamo grazie. Eu, Paulo Marçal Fernandes Filho, prometo a você, Laís Papini Fernandes, sermos felizes, independente da riqueza ou da pobreza, independente da saúde, independente da doença, independente de qualquer coisa, nós temos que ser felizes, até que a morte nos separe. Recebo Paulo como meu esposo, na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias de nossa vida.
living for. Lais e Paolo sono marito e moglie, li invitiamo ad alzarsi, con un bacio sigillate questo vostro amore, un applauso con ogni augurio di bene. Hotel.